Agora, outra informação importante é que o auxílio gás vai voltar a ser pago em fevereiro. A gente já sabe o valor desse auxílio agora em 2023, hein? Olha, esse é outro benefício no qual você precisa também estar dentro desse cadastro do governo federal para fazer o recebimento de auxílios sociais, benefícios sociais por parte do governo. Esse é um auxílio que é pago para famílias que têm a partir de R$ 100 mensais, em média, por integrante de família. Quem tem essa renda de R$ 105 não precisa, inclusive, ter crianças dentro desse núcleo familiar, que você já tem aí acesso a cada 2 meses recebeu um botijão de gás. Desde agosto do ano passado, o pagamento é feito em 100% do valor de um botijão de gás. Então, o último pagamento de benefício, o valor que foi distribuído a quase 6 milhões de famílias em todo o país, foi de aproximadamente R$ 100. A gente não tem exatamente, viu, Neila, o valor nesse momento, porque a gente precisa esperar terminar o mês de janeiro e, de acordo com aquela lista que é publicada na última semana do mês pela Agência Nacional de Petróleo, a gente tem aí a decisão de o que foi o preço médio em todo o país do botijão de gás, e assim a gente vai saber o quanto essas famílias vão receber. A gente sabe que isso aí também é importante em termos de qualidade de nutrição para as famílias mais carentes, porque não adianta nada você ter o alimento se você não tiver como cozinhá-lo. Então, o pagamento começa a ser feito a partir do dia 13 de fevereiro, também é um crédito no cartão para você poder fazer a compra do botijão de gás nos estabelecimentos que estão credenciados. Tá certo, Cris. E sem o botijão de gás em casa, a turma improvisa no forninho e acaba tendo acidentes. Então é importante que o gás esteja ali para garantir a alimentação e a segurança da família. Obrigada, Cris. Um beijo para você e ótima semana.